felino, é um gato maracajá. O gato maracajá parece muito uma jaguatirica. Não é um bicho de grande porte, né? Não é igual uma onça grandona, mas chama atenção pelo fato de ter sido atropelado. A região onde ela está, não sei, deve ter vindo lá da região da Mata dos Godói, São Luís, Patrimônio Regina, Espírito Santo, estava cruzando a cidade. Ali nesse ponto onde ela estava cruzando, tem aquela baixadinha da Ayrton Senna, que tem uma área de mata do lado direito. Infelizmente, foi atropelada, acabou morrendo. O corpinho do bicho foi levado para o Hospital Veterinário da Unifil, vai ser analisado, lá vai servir para estudos. Vamos entender como é que aconteceu? Reportagem, Chatela. O animal morto chamou a atenção. Inicialmente, todos acharam que era uma jaguatirica. Veterinários foram chamados e comprovaram que, na verdade, é um gato maracajá. Um felino pequeno, nativo das Américas Central e do Sul, que sempre procura áreas de mata para sobreviver. O macho ele tem o costume de andar bastante, até para procurar territórios, procurar fêmea e alimento. Né? E aqui a gente tem uma área de mata, né? Vamos dizer, de plantação de cana. Então sempre acaba tendo alimento aí no meio, ratos, né? Pombas, e esse animal costuma comer muito isso. E o que mais chama atenção é que nós estamos longe da zona rural do município, zona sul de Londrina, marginal da PR-445, perto da rotatória da Avenida Ayrton Senna, um dos locais com mais movimento de veículos. E por esse motivo, a suspeita é que o animal tenha sido atropelado. Esse ano nós já recebemos 4 animais atropelados, né? Então eles vêm para a faculdade, então a população comunica a gente. Algumas vezes nós vamos buscar como hoje, ou senão nós temos o apoio do IAT e da Força Verde, que vai buscar esses animais no local e leva para a instituição, onde vai ser feita a necrópsia, até para a gente estimar o que esse animal morreu, o que esse animal está comendo, os parasitas que ele tem interno, doenças infecciosas de aproximação, entre eles mesmo, diante desses animais, e a aproximação com os animais domésticos, que isso também é um grande problema, né? E a gente vai catalogando isso daí, né? A equipe do Hospital Veterinário da Unifil trabalha há 8 anos em Londrina com animais considerados silvestres. O gato maracajá que foi encontrado tinha entre 1 ano e 1 ano e meio de vida. Os veterinários acreditam que ele tinha sido atropelado na madrugada desta sexta-feira. Segundo os especialistas, a mãe costuma deixar os filhotes em plantações e sai para caçar. Na região de Londrina, é comum encontrá-los, mas eles sempre estão correndo riscos. Infelizmente, ele está perdendo o habitat dele e está tendo muitos acidentes com ele, né? E ele também é um animal que ele é oportunista. Então, se ele entra numa propriedade, ele acha galinha, acha pequenos animais, ele abate, né? E aí outro problema que a pessoa, né, acaba batendo esse animal para proteger ali a criação. Cada vez tem se tornado mais comum animais silvestres na área urbana. E a orientação é sempre procurar ajuda. Está diminuindo a área dele, né? O espaço dele. Então, isso é uma consequência do desmate, né? Diminuindo, e aí esses animais eles vão começar a aparecer mais, né? Como também, esse ano, nós tivemos uma coisa não muito comum, que foram encontradas aí 2 onças pardas em áreas urbanas, né? Não é tão comum, né? Nós estamos há 8 anos na Unifil trabalhando com esses animais. Com o CAFS nós estamos há 2 anos, né, credenciado direto pelo governo. E esse ano foi um ano atípico aí das onças pardas. Chegaram 2 mortas para a gente na região e 2 que nós fomos capturar. Os bichinhos vão perdendo espaço na mata, né? Como ela falou. Esse aqui é um animal oportunista que vai entrando em propriedade, entra no sítio lá, matou 2 galinhas, o cara já vai querer matar. E quando ele vai atravessando a pista, morre também. Se você seguir sentido ali, Patrimônio Regina, Espírito Santo, até a Mata dos Godói, você vai ver, infelizmente, muitos animais atropelados. Eu falo isso porque pedalo para aquela região, a gente sempre vê cobra, preá, tatu, teiu, os bichos que morrem atropelados. Infelizmente, é uma triste realidade aqui da nossa região. 12:48.